Vá! Por aqui, meu caro. Tenho algo para te mostrar. Entre! Onde estamos indo? Para uma das oficinas do Sterry, onde ele constrói armas para o seu exército. Quando o mundo está cheio de coisas nojentas, devemos acabar com elas. Um homem como Sterry constrói o mundo em torno dos seus desejos. Então... Indo bem, garota. Mas que cheiro! Você deve ver o potencial, caro Jacob. Esta é uma das oficinas de Sterick. Posicione a dinamite e vamos explodi-la em átomos. Juntos. Já foi. Feito. Tudo pronto.
Tudo pronto. Perfeito! Vamos colocar nosso plano em ação. Para trás! Preparar! Espera! E para quê? Tem crianças ali dentro. Jacob, meu caro. Steric usa mão de obra infantil para produzir bens. Devemos acabar com sua linha de produção. Mas não deste jeito. Por que não? Eu posso fazer o que bem entender. Logo você entenderá o que é ser livre como eu sou. Acendam, rapazes! Não! Que droga você está fazendo? Nós não estamos mais brincando, Rot. Não. Não mesmo. Seu turno acabou mais cedo. Que bom. Agora para fora. Um presente do Sr. Roth. Você deveria ser avisado, Sr. Fry, que quando Roth está zangado com um, ele geralmente faz muitos sofrerem. Meu querido Jacob, parece que nossas aventuras juntos chegaram ao fim. Mesmo que nosso tempo junto tenha sido breve, deixou uma marca duradoura. Desejo boa sorte nos seus futuros empreendimentos. Cordialmente, Maxwell. Postscriptum. Darei um show esta noite. Toda Londres estará lá. Seu convite se encontra anexo.